Você quer criar pinturas e ilustrações digitais como essas daqui? Mas não sabe nem por onde começar, ou se já começou, não sabe como dar o próximo passo e continuar melhorando? Então aproveita que deu a louca no patrão! E agora já está disponível o cupom de 50% de desconto em todos os cursos do canal Brush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas, e para eu começar a aprender pintura digital e realmente trabalhar com arte, eu tive que caçar informações em 1 milhão de lugares diferentes, e muitas delas nem estavam em português. E foi pensando em facilitar a entrada de novas pessoas nesse mundo que eu criei estes conteúdos aqui. São muitas horas de instrução detalhada em vídeo para você sempre poder consultar, porque o acesso é vitalício. Se você é um iniciante absoluto, o Introdução ao Desenho vai te colocar no caminho certo, mostrando como desenhar o rosto humano em qualquer ângulo. Se você já arrisca os desenhos, mas quer saber tudo sobre pintura digital do zero, para entender de verdade os atalhos, brushes e processos, o curso de Introdução à Pintura Digital é a escolha correta para você. E para quem já pinta, já desenha digitalmente e quer dar o próximo passo, elevar o seu trabalho, o curso de Ilustração Digital vai te mostrar como realmente entender composição e perspectiva fazem toda a diferença para criar imagens realmente impactantes. Essa promoção vai durar só alguns dias, então entra no brushrush.com.br para garantir o seu cupom e começar a estudar agora. Aproveite esses descontos insanos e invista no seu desenvolvimento artístico. Te vejo lá!